você? Já conhece a LG Mota Imóveis? Somos a imobiliária campeã em vendas. Aqui nós temos as melhores opções para moradia ou para investimento. Nosso escritório fica no Cambuí, o bairro mais desejado da cidade de Campinas. Contamos também com essa linda loja de lançamentos no bairro Guanabara. Temos aqui várias maquetes de diversos empreendimentos. E contamos também com essa exclusiva sala de cinema, onde você e sua família terão uma imersão no seu novo imóvel. Entre em contato conosco através dos nossos telefones ou nas nossas redes sociais. E venha tomar um café com um dos nossos 150 corretores e realize o seu sonho com a gente. O nosso maior patrimônio é o nosso cliente. Circuito Imobiliário. Oferecimento LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas. E Blue Lord. Acesse bluelord.com.br. Bora que já está no ar mais uma edição do Circuito Imobiliário, o mais importante espaço dedicado ao mercado imobiliário da região metropolitana de Campinas. E se você está naquele momento de garantir o seu patrimônio num sólido segmento de mercado, está sintonizado no canal certo. Então, a partir de agora, chega de papo e fiquem ligados, porque a edição de número 104 aqui do Circuito Imobiliário já está entrando no ar. Começamos o nosso programa, claro, vocês sabem, com a LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas. Aliás, neste mês de abril, estamos agora no último final de semana de abril, temos a grande campanha de aniversário da LG. São 6 anos de sucesso, grandes oportunidades, e o Léo vai trazer algumas, né, Léo? É verdade, Gustavo. Nós temos 45 empreendimentos nesse mês de aniversário da LG Mota Imóveis. Empreendimentos de 200, 300, 500 mil, até 1 milhão, 2, 3, 7 milhões de reais. Nós temos imóveis de lançamentos em construção ou pronto para morar. Temos tanto para moradia como para investimento. Então você que está buscando uma excelente oportunidade, procure hoje ainda na nossa loja de lançamentos na Avenida Barão de Itapura, número 1772, no Guanabara. Procure um dos nossos 150 consultores, eles estão extremamente preparados ali. Nós temos diversas maquetes, os principais lançamentos aqui da cidade de Campinas e uma exclusiva sala de cinema para uma imersão. Ali na sala de cinema você consegue, através de um filtro que os nossos consultores já preparam, você consegue ali visitar ali um dos vídeos do respectivo empreendimento que você pode estar buscando. E dali nasce ou finaliza ali muitos sonhos, que é o que nós temos feito aí com dezenas, com centenas de clientes. E num momento como esse, que nós temos uma instabilidade econômica, o mercado, mais uma vez, o mercado imobiliário é o grande porto seguro. Você garante o seu patrimônio e dali ninguém tira, né, Léo? Exatamente. É como nós falamos aqui, o imóvel é uma moeda forte. Desde que você realize as devidas precauções, as devidas análises prévias, e aí por isso que entra uma consultoria especializada como a LG Mota Imóveis, que hoje nós temos 30 plantões de vendas, então a imobiliária que tem o maior número de plantões de vendas simultaneamente da história da cidade de Campinas, nós temos propriedade para poder apresentar para você a melhor opção, dentro, obviamente, daquilo que você busca. Então, além de tudo isso, nós temos uma campanha especial nesse mês de abril, que se finda nesse final de semana. O aniversário é nosso, mas o presente é seu, é do nosso querido cliente. Ficou curioso? Procure um dos nossos consultores ainda hoje na loja de lançamentos e conheça o nosso portfólio de oportunidades. Grandes oportunidades, mês de aniversário da LG Mota Imóveis, e o Circuito Imobiliário já está entrando no ar.
Construtora Patriani chegando no Circuito Imobiliário e nós falamos direto de onde? Do estande de vendas do Mistral. Mistral Nordsul, que é a grande novidade da Construtora Patriani na cidade de Campinas. Na verdade, esse endereço onde nós estamos, ele é um complexo Patriani, porque nós temos nesse mesmo local o Orion Nordsul, grande sucesso de vendas, ainda restam pouquíssimas unidades e agora temos o lançamento oficial do Mistral, que ele é um pouquinho maior, né, Tamara? E é para um público diferente, mas com o mesmo conceito, com a mesma qualidade da Patriani. Exatamente, Gustavo. A gente traz aqui um empreendimento de 127 metros quadrados com 3 suítes, com 10 pontos de iluminação natural e ventilação cruzada em todo o apartamento e até o lavabo tem ventilação natural. Esse é o único apartamento da região com essa configuração, sem contar 2 varandas. Então a gente tem uma varanda gourmet, belíssima para o sol da manhã com vista para Nova Campinas e também a varanda social para vista do Cambuí, aquele pôr do sol ali, aquela imagem sensacional também. E é legal porque nós estamos numa região que oferece um custo-benefício muito atraente, porque nós estamos na rua Nuporanga, paralela com a Avenida Norte-Sul, que é muito próximo, obviamente, colado ao Cambuí, então você por estar próximo do Cambuí, mas do lado de cada avenida, economiza pelo menos 30%. Exatamente, Gustavo. Esse também é mais um atrativo, né? A gente está falando aqui de uma região que vai se valorizar muito, é o eixo de expansão da cidade de Campinas. Então, a localização do Mistral, do Orion, né, desse complexo aí de Patrianes, ela vai ser muito valorizada, né? Quem chegar aqui, quem tiver a oportunidade de se antecipar e adquirir um Patriani nessa região, vai ter uma valorização aí excelente e tá bebendo água fresca, né? Que a gente chega mais cedo, tem mais oportunidade. Com certeza. Aliás, é importante a sua visita aqui, porque a gente sempre fala nos nossos espaços que a visita a um estande de vendas da Patriani não é simplesmente você ver um apartamento decorado. É você ter uma experiência. Tem um apartamento decorado lindíssimo que vocês vão encontrar aqui. Enfim, tem um elevador panorâmico, você vai ter noção exata do que você vai ter de vista das suas 2 varandas, enfim. Isso é muito legal. Aliás, é o convite para que a família venha junta, né? Exatamente. O Gustavo já deu alguns spoilers aqui, porque a gente tem muitas ferramentas para que o cliente se vivencie, né? Tenha essa experiência totalmente diferenciada no estande da Patriani. E eu tenho certeza que toda a família aí vai gostar bastante. Já fica o nosso convite, porque a gente vai atender vocês aqui com todo carinho para participar dessa experiência única. Aliás, estamos aqui bem em frente à maquete, está aqui o Mistral Norte-Sul. São 127 metros quadrados com um lazer completo, isso que é o melhor. Um lazer de clube que a Patriani sempre proporciona com a qualidade premium, né? Todo equipado e decorado, um lazer que tem aí a casa de campo para receber com uma piscina tão privativa. Famosa. A famosa casa de campo. E aqui ela está numa posição, né, e num tamanho excelente também para tranquilamente 40, 50 pessoas aproveitarem com uma piscina exclusiva para passar aquela tarde aí, aquele sábado, aquele domingo com a família, um ambiente para todos. Playground, piscina privativa, área de gourmet completo, com churrasqueira carvão, toda equipada e uma decoração incrível. E com todos aqueles itens de sustentabilidade tão famosos da Patriani, que servem também para quem vai morar aqui, para diminuir o custo do condomínio no final do mês. Então você pega um empreendimento como esse, que tem um clube praticamente embaixo, um resort, mas ele tem, se não igual, mais barato a valor do condomínio do que muitos prédios da cidade, prédios mais antigos. Exatamente, Gustavo. A gente tem o pilar, né, de condomínio barato, é uma das grandes preocupações nos projetos da Patriani. Então a gente coloca todos os recursos de sustentabilidade, de tecnologia, para que a gente possa reduzir, né, chegar nesse valor que a gente, inclusive, já tem também essa previsão orçamentária sempre no estande para ter essa transparência. Então, desde fazenda solar, que vai economizar 50% aí do valor da energia da área comum, captação de água das chuvas, uso de lâmpadas de LED. Então, tudo que vocês imaginarem, né, que for possível, que a gente tenha de mais moderno, a gente vai incluindo aqui nos projetos para benefício, né, de todo o condomínio, de todos os moradores. E é um empreendimento que está sendo lançado hoje, mas durante muitos anos ainda continuará futurista. Exatamente. Patriani sempre faz os prédios aí prevendo que eles sejam ainda modernos, inovadores por pelo menos 20 anos. Então está feito o convite. Mistral Norte e Sul oficialmente lançado. Vale a visita de todos. Rua Nuporanga, qual o número aqui? 32.
32, Complexo Patriani. Venha, já aproveite. Visite também o Orion Norte Sul, se você quiser. Se correr, ainda dá tempo. Tem o Mistral Norte Sul, que é a grande novidade. E muito em breve, também aqui no mesmo complexo, teremos o Platina, que é assunto para uma próxima oportunidade. Obrigado, Tamara. Obrigada, Gustavo. Consultora Patriani. Ecoville Incorporadora, a partir de agora no Circuito Imobiliário, e vem trazendo uma ótima oportunidade no bairro Swiss Park. Recebemos com grande alegria o Roberto, que está aqui, para falar desse grande empreendimento que, aliás, na verdade, é a segunda fase. A primeira foi lançada com grande sucesso, as obras estão sendo entregues agora no próximo mês, mas a segunda fase também veio no mesmo ritmo de vendas, super avançada, enfim, e tem a entrega prevista para o meio do ano que vem, mas ainda dá tempo. A boa notícia é que ainda dá tempo, né, Roberto? Ecovila Genebra. É isso mesmo, Gustavo. A gente está falando aqui do Ecovila Genebra, que está sendo um sucesso total. A gente traz apartamentos de 2 e 3 dormitórios, sendo varanda gourmet, duas vagas de garagem e o lazer completo. É importante você fazer essa visita para conhecer o apartamento decorado. Aliás, vale a sua visita principalmente por causa disso. Então você pode conhecê-los, enfim, com a sua família e também saber todos os detalhes da área de lazer, que é super completa, né? Olha, é isso mesmo. A gente traz um lazer completo. Temos piscina, academia, salão de jogos, salão de festa, gourmet, cinema. Toda a diversão da família está garantida lá no Ecovila Genebra. Aliás, é um local super charmoso do bairro Swiss Park, que é ali em frente ao Moinho. Então o local ajuda bastante. Olha, exatamente. Fica bem próximo do Moinho, um local muito visitado ali no bairro Swiss Park. Muito bacana. Então está feito o convite. Ecovila Genebra, grande oportunidade no bairro Swiss Park. As obras entregam daqui a um ano exatamente, é isso? Isso, a primeira fase a gente vai entregar agora no próximo mês e a segunda fase vai ser entregue em março de 24. Então são poucas unidades. A gente convida você para ir lá com a família, conhecer o nosso stand de venda, falar com nossos consultores, que eu tenho certeza que vocês serão muito bem atendidos. Então está aí a dica, Ecovila Genebra, bairro Swiss Park, tudo isso, grande oportunidade da Ecovila Incorporadora. E você, já conhece a LG Moto Imóveis? Somos a imobiliária campeã em vendas. Aqui nós temos as melhores opções para moradia ou para investimento. Nosso escritório fica no Cambuí, o bairro mais desejado da cidade de Campinas. Contamos também com essa linda loja de lançamentos no bairro Guanabara. Temos aqui várias maquetes de diversos empreendimentos. E contamos também com essa exclusiva sala de cinema, onde você e sua família terão uma imersão no seu novo imóvel. Entre em contato conosco através dos nossos telefones ou nas nossas redes sociais. E venha tomar um café com um dos nossos 150 corretores e realize o seu sonho com a gente. O nosso maior patrimônio é o nosso cliente. Vamos comemorar o que hoje? Pode chegar, a vida é agora. Vem pra T-Back com crush, amigos, família e só comemora. Só comemora, vem sem demora. Chegar. Isso merece Outback. Blue Lord Shopping Iguatemi Campinas. Acesse bluelord.com.br. Muito bem, de volta Circuito Imobiliário para vocês, sempre o mais importante espaço dedicado ao mercado imobiliário da região metropolitana de Campinas. Se liguem aí que temos dicas muito legais para vocês.
mais de 16 anos de história vem chegando a Build Desenvolvimento Imobiliário e que aqui na cidade de Campinas tem vários lançamentos, grandes sucessos de venda, dentre eles um que vai entregar agora nos próximos dias, eu poderia falar, que é o Vise. Aliás, a localização dispensa apresentações, né, Léo? É verdade, Gustavo. Eu tenho acompanhado de perto a evolução da obra e agora a finalização realmente. Então, uma obra que ela foi muito bem gerida, muito bem concebida ali ao longo aí desses últimos 3 anos e está chegando na reta final. Então, está nos seus momentos derradeiros ali já de entrega e assim, com muito cuidado, com muito capricho, com muito zelo, nós temos acompanhado aí a Build finalizando esse primeiro empreendimento na cidade de Campinas. É o primeiro de vários, né, que a Build já está em construção, mas um projeto que ainda temos as últimas unidades, muito bem localizado, próximo da Avenida Barão de Itapura, próximo ali do, aliás, em frente ao Varejão Oba, é ali na Carolina Florença, ali do lado do Colégio Liceu, a poucos metros da Lagoa do Taquaral, tem uma grande infraestrutura ali no entorno, tem o supermercado Pão de Açúcar, tem a padaria na Avenida Barão de Itapura, tem muita infraestrutura que você pode fazer até mesmo a pé. Por isso que o nome é sugestivo, é Vise, porque é vizinho de tudo. Então, uma localização privilegiada ali no bairro Guanabara, que é um dos bairros mais desejados aqui da cidade de Campinas. E um empreendimento de 2 ou 3 dormitórios, torre única. Tem um apartamento decorado encantador na torre. Você pode procurar hoje ainda um dos consultores da LG Mota Imóveis e agendar uma visita para conhecer esse empreendimento. Você que quer uma moradia mais rápida, quer mudar ainda esse ano, tá aí uma excelente opção. E agora, também em fase final de vendas, temos o Oben, que é um grande sucesso no bairro Mansões Santo Antônio. Aliás, foi um lançamento nesse bairro, né, Léo? Tão querido pelo mercado imobiliário, que há muito tempo não se tinha. Uma grande oportunidade. É verdade, Gustavo. Foi uma retomada dos lançamentos ali no Mansões Santo Antônio e é um bairro que é um queridinho dos investidores. Por quê? Porque ali ele abre um leque de possibilidades. O investidor pode fazer aquela locação convencional para casal com ou sem filhos e principalmente para universitários, devido à proximidade ali da PUC, da Unicamp. Então o bairro Mansões Santo Antônio é muito desejado dos investidores. Aliás, a vacância ali de imóveis de 2 dormitórios, por exemplo, é quase zero. Então o Oben nós temos 2 ou 3 dormitórios, torre única, com suíte. Está no ponto mais alto do bairro Mansões Santo Antônio, próximo de tudo ali. Tem supermercado Dalben, tem academia, tem padaria, tem farmácia. E está muito próximo do Shopping Dom Pedro também, que é um dos principais da América Latina. Então procure um dos consultores da LG Mota Imóveis, que é a imobiliária campeã em vendas do Oben, e agenda a sua visita para conhecer todos os diferenciais desse projeto espetacular. E ainda no bairro Mansões Santo Antônio, temos um grande lançamento da Vita, que é uma empresa do grupo da Build. Estamos falando do Una Mansões, também uma oportunidade para investimento. É verdade, Gustavo. Esse, inclusive, nós temos um prazo maior de entrega, ou seja, um fluxo de pagamentos mais facilitado. E temos ali apartamentos de 2 dormitórios sem suíte e 2 dormitórios com suíte. Então ali abre um leque de possibilidades, um projeto tem um lazer completo, ali tem piscina adulto, infantil, academia, tem toda a infraestrutura ali para que você possa morar muito bem e principalmente você quer fazer um excelente investimento, fazer um investimento num grupo sólido, num grupo seguro e numa região valorizada e com potencial também grande valorização aí para os próximos anos. Então procure hoje ainda um dos consultores da LG Mota Imóveis e conheça esses 3 importantes e diferenciados lançamentos aqui do grupo da Build aqui na cidade de Campinas. Estamos falando do Una Mansões, do Oben, do Vise, tudo isso e muito mais da Build Desenvolvimento Imobiliário. Uma vez nos disseram que construtor é tudo igual. A gente discorda. Presente em 120 cidades do Brasil, vem chegando o HM Engenharia, que aliás tem mais de uma década de investimento na cidade de Campinas e nesse momento tem um grande lançamento, que aliás já é um sucesso de vendas, enfim, num dos locais
mais conhecidos da cidade. Estamos falando do bairro Bonfim e estamos falando do Maxi Campinas, né, Léo? É verdade, Gustavo. Um sucesso de vendas, um projeto lançado no final do ano passado. São torres altas com 17 pavimentos, 4 apartamentos por andar, apartamentos ali de 64,5 metros, 3 dormitórios, sendo uma suíte. Tem a opção também de deixar com 2 dormitórios, living ampliado, com vaga de garagem, com um lazer completíssimo. Ali tem piscina adulto, piscina infantil, academia, coworking, tem até quadra de beach tênis ali dentro do empreendimento. Um lazer que ele é completo e todas as áreas comuns são entregues, equipadas e decoradas. Como você disse muito bem, um bairro muito tradicional, muito querido da cidade de Campinas, próximo de tudo, ali mesmo no entorno, ali é próximo da Avenida Governador Pedro de Toledo, tem uma grande infraestrutura ali de comércio, de serviços, supermercados, padarias, lojas, conveniências, além da proximidade com a rodovia Anhanguera, com o centro da cidade de Campinas, com o bairro Cambuí, até mesmo com o Hospital São Luís da Rede D'Or, que vai ser inaugurada aí agora, a primeira etapa no mês de maio, né? E acaba, como nós falamos com o diretor do hospital no programa de rádio nosso há poucas semanas, vai movimentar muito turismo médico na cidade de Campinas e na região. Então o Maxi Campinas ganha também com tudo isso. Além de ser muito bom para moradia, é ótimo para investimento também. Então você pode procurar um dos consultores da LG Moto Imóveis, que é a plantonista oficial do Maxi Campinas e campeã em vendas, ali na Avenida Barão de Itapura, um pouco adiante da nossa loja de lançamentos, uns 400 metros para frente, quase em frente ali ao supermercado Pão de Açúcar. Você pode estacionar ali. Nós temos um apartamento decorado, encantador e condições muito especiais. Então vale a pena a sua visita hoje ainda. Porque no momento de instabilidade econômica, apartamentos como esse, empreendimentos como esse, que servem para investimento, é sempre uma garantia, um porto seguro. Ali, investiu, não perde, né, Léo? Não perde, e como nós sempre falamos, tem que buscar o histórico da incorporadora, a solidez, e a HM Engenharia dispensa comentários. Uma empresa aí que está presente em 120 cidades brasileiras, de 46 anos. Eu conheço o CEO, conheço os diretores, toda a parte comercial da empresa e a qualidade construtiva. Essa eu atesto. Então você pode procurar um dos consultores da LG Moto Imóveis hoje ainda e fazer um excelente e seguro negócio aqui no Maxi Campinas. Anotou? Maxi Campinas, da HM Engenharia. Panambim Corp vem chegando junto com seus parceiros com ótimas oportunidades. Começamos por qual? Começamos no bairro Taquaral, com o Ampliar Taquaral, que é uma parceria da Panambi junto com a construtora GNO. Quase 40 anos de história num grande lançamento, né, Léo? É verdade, estamos falando do Ampliar Taquaral, um projeto com um terreno de 5 mil metros quadrados em duas torres apenas, apartamentos ali de 98 metros quadrados, 3 suítes, 2 vagas na garagem, um lazer completíssimo. Ali tem piscina adulto, piscina infantil, salão de festas, tem ali um bar grill, tem quadra de esportes, tem até car wash ali dentro do condomínio. Todas as áreas comuns são entregues equipadas e decoradas. E a LG Moto Imóveis é a plantonista exclusiva e a campeã em vendas ali do Ampliar. Então você pode procurar hoje ainda um dos consultores da LG Moto Imóveis. E temos uma grande novidade. Nesse mês de aniversário da LG Moto Imóveis, a Panambi, juntamente com a GNO Construtora, prepararam uma campanha especial. É isso mesmo. O cliente comprando um apartamento ali no Ampliar Taquaral, ele ganha um ano de locação gratuita de um Jeep Renegade. Então você vai ter um ano de locação gratuita de um Jeep Renegade, uma campanha inédita. Aliás, você pode usar o seu carro como parte da entrada, enfim, isso é muito legal. E durante um ano você vai se utilizar de um Jeep Renegade, casa nova, carro novo durante um ano, alugado pela Panambi junto com a GNO. É isso mesmo, você pode pegar o seu carro, por exemplo, de 100, 150, 200 mil e vender. Pega esse dinheiro, ajuda na entrada do imóvel, muda no final desse ano e o carro você já pega esse mês. É isso mesmo, você já pode pegar o carro para utilizar a partir desse mês. Não precisa esperar ficar pronto o empreendimento. Porque a entrega planejada aí do Ampliar é para novembro desse ano. Então você não precisa esperar a entrega. Então procure um dos consultores da LG Moto Imóveis hoje ainda, conheça esse empreendimento espetacular e as condições também especiais dessa campanha.
E agora nós deixamos o bairro Tacoral, vamos em direção ao bairro Cambuí, onde temos o Alto Cambuí, uma parceria da Panambim Corp junto com a Percom. Aliás, são as últimas unidades. Tem que correr e muito, né, Léo? Muito, porque a LG Moto Imóveis é a plantonista exclusiva e campeã em vendas também ali do Alto Cambuí. Estamos com as últimas, mas as últimas unidades mesmo. Nós realizamos aí dezenas de sonhos, aí, principalmente aí nos últimos meses. E agora está na reta final, prestes aí a zerar esse empreendimento espetacular. Mas corra que ainda dá tempo. Ali na rua Antônio de Souza Campos, você pode procurar um dos consultores da LG Moto Imóveis. Nós temos um projeto com torre única, apenas 2 apartamentos por andar, apartamento de 129 metros quadrados, 3 suítes, 2 ou 3 vagas na garagem e um lazer na dose certa. Um empreendimento numa rua tranquila, numa rua calma, um clima bucólico, onde você vai estar ali no bairro mais desejado da cidade de Campinas, que é o bairro Cambuí, de empreendimentos verticais, mas num local mais calmo, mais tranquilo. Então, vale a pena a sua visita, procure hoje ainda um dos nossos consultores e conheça as condições especiais das últimas unidades do Alto Cambuí. Anotou? Alto Cambuí, da Panambi, junto com a Percom, e também o Ampliar Itaquaral, da Panambi, junto com a GNO Construtora. Anotou? Chegamos então ao final de mais uma edição aqui do Circuito Imobiliário. Espero que vocês tenham curtido o programa de hoje e agora estão todos atualizados dos mais importantes lançamentos do mercado imobiliário da região metropolitana de Campinas. E na próxima semana estaremos de volta com muito mais. Vamos estar esperando, hein? Valeu e até lá! Tchau! Circuito Imobiliário. Oferecimento. LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas. E Blue Lord, acesse bluelord.com.br. E você, já conhece a LG Mota Imóveis? Somos a imobiliária campeã em vendas. Aqui nós temos as melhores opções para moradia ou para investimento. Nosso escritório fica no Cambuí, o bairro mais desejado da cidade de Campinas. Contamos também com essa linda loja de lançamentos no bairro Guanabara. Temos aqui várias maquetes de diversos empreendimentos. E contamos também com essa exclusiva sala de cinema, onde você e sua família terão uma imersão no seu novo imóvel. Entre em contato conosco através dos nossos telefones ou nas nossas redes sociais. E venha tomar um café com um dos nossos 150 corretores e realize o seu sonho com a gente. O nosso maior patrimônio é o nosso cliente. Blue Lord, Shopping Iguatemi Campinas. Acesse bluelord.com.br. Procurando conteúdo de real valor no YouTube? Então busque por @delmetcanal. Assista grátis mais de 60 episódios apresentando assuntos sérios de forma descontraída. Convidados especiais, entrevistas exclusivas e música de qualidade. Faça um Netflix. Deixe like, compartilhe e ative notificações. @delmetcanal no YouTube. Encontro marcado. Delmetcanal.